Salve, salve aí o pessoal que tá assistindo o canal do Lion BR aí, mano. Já vai deixando aquele likezão aí, aquele se inscreva-se. É nóis, meus lindos. Um beijo pra vocês aí, mano. Lion BR, melhor canal de clipes. A polícia do sul é ou não é a melhor polícia da cidade? Vamos curtir, polícia! Hoje é o dia do polícia do ar! Eu transo não naquele que te arrastei pra dentro. A polícia vai curtir!